Lindsay Kingston Persons. Uau! Tinha alguém batendo na porta? Por quê? Você estava esperando alguém? Não. Por quê? Porque você perguntou por isso. Lindsay! Acabei de ver o caminhão de entregas. Já recebeu o casaco? Que casaco? Este casaco. Bam! Me dá! Que legal, minha nossa! Queria que fizessem tamanho extra grande. Que demais, é cachemira, eu conheço. Veja. Bam! Qual é o problema? Senta ali, Lindsay. Nick, você ajudou a Lindsay a comprar isto? Sim, eu ajudei porque eu sou o mestre do casaco. Eu sou o mestre do casaco. Eu sou o mestre. Você nem imagina o que está rolando, né? Não. Você foi enrolado. Eu tinha dito para sua filha que ela não podia comprar o casaco porque ela não está me ajudando com a casa. Isso é verdade? Bom... Você usou os meus poderes para o mal? Desculpa, pai. Por que está pedindo desculpas para ele? Ele só foi enganado. Eu fui desrespeitada. Mas eu estava... Estava o quê? O que vai acontecer é o seguinte, Lindsay. Você vai andar até o shopping e vai devolver o casaco. Mas eu só... Você ainda está falando? Já lá para cima. Desculpe, amor. Eu não sabia. Não faz a menor diferença. Você não devia tomar decisões como essa sem mim. Espera aí. Como é que eu vou saber em que decisões eu devo te consultar, hein? Isso é fácil. Antes de decidir, fale comigo. Tá. Daqui pra frente, não faço mais nada sem perguntar pra você primeiro. Com licença. Posso sair? Na verdade, me permite. Sim, eu permito.